Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Renato, eu faço parte do time do IESP, tomo conta aqui da parte de relacionamento institucional e hoje a gente está aqui para falar do edital que acabou de sair do SAMU 2017. Como está lá no edital, são 499 vagas para várias cidades aqui de Minas Gerais, com salários entre R$ 970 a R$ 7 mil reais. O IESP está com 6 cursos que te ajudam na prova de título do concurso: capacitação e atualização em urgência e emergência, capacitação e atualização em atendimento pré-hospitalar de 50 horas, BLS, PAUS, ACLS e o novíssimo ventilação mecânica para adultos. E agora eu vou mostrar para vocês um pouquinho do que o IESP tem para oferecer para a sua capacitação. Vem comigo! Esse aqui é o Marcos Chilins, nosso supervisor e coordenador de curso aqui no IESP. Então, somos um sítio de treinamento oficial da American Heart pelo Instituto Terzios de São Paulo e nós temos aqui, dentre outros cursos, o BLS, o ACLS e o PAUS, todos com certificação internacional pela American Heart, oficial, onde os alunos, no final do curso, recebem a carteirinha, o certificado e a declaração de comparecimento. Os nossos materiais e equipamentos utilizados nos cursos são equipamentos de alta performance, onde o aluno consegue ter um feedback positivo de suas práticas nas simulações realísticas que ele realiza durante o curso. Preparamos com muita responsabilidade esses cursos visando o concurso do SAMU. Vem estudar conosco, não é, Renato? E se você quer aproveitar essa oportunidade, acesse o nosso site para ter mais informações ou procure a gente no nosso endereço aqui na Avenida Rio Branco, 3480, perto da Santa Casa. Até breve!